Estamos fazendo a caminhada hoje de 10 quilômetros de Carlos Zelo até Augusto Pestana. É isso, Carol? Sim. Por enquanto a gente ainda não está cansado, mas depois na volta cansa. Então nós estamos convidando vocês para curtir com a gente esse passeio. Curtir, aí. comentar, se inscrever no canal e não esquecer de ativar o sininho para receber todas as notificações. Aê! Spending my time in the doldrums, I was caught in a cauldron of hate. I felt persecuted and paralyzed. I thought that everything else would just wait. While you are wasting your time on your enemies, engulfed in a fever of spite. Beyond your tunnel vision, reality fades like shadows into the night. To martyr yourself to caution is not gonna help at all, because there'll be no safety in numbers when the right one walks out of the door. Can you see your days blighted by darkness? Is it true you beat your fists on the floor? Stuck in a world of isolation while the ivy grows over the door. So I opened my door to my enemies, and I asked, could we wipe the slate clean? But they tell me to please go fuck myself. No, you just can't win. Iniciamos este dia te agradecendo pela nossa vida, pela nossa unidade em família. Pedimos que o Senhor continue a nos abençoar todos aqueles que estão nas nossas casas. Eu te desejo vida, longa vida,
Te desejo a sorte de tudo que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, molhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. E dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. Eu te desejo a paz de uma andorinha no voo perfeito contemplando o mar, e que a fé movedora de qualquer montanha te renove sempre, te faça sonhar. Mas se vier as horas de melancolia, que a lua tão meiga venha te afagar, e que a mais doce estrela seja tua guia, como mãe singela a te orientar. Eu te desejo mais que 1000 amigos, a poesia que todo poeta esperou, coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e olhar de avô. Eu te desejo muito mais que 1000 amigos, a poesia que todo poeta esperou, coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e